Salve família, sejam bem-vindos a Hyped Content, o melhor canal de streetwear do Brasil. Hoje eu tô recebendo meu amigo Tom. Ele vai mostrar o que, que ele tem no armário dele e vai compartilhar com vocês, então... Prazer, galera. Finalmente aqui, eu vi que vocês estavam pedindo pra gente fazer esse vídeo. Vou mostrar também aqui umas skins que o Fê falou que a gente devia fazer no último vídeo. Pode crer. Antes de a gente falar das coisas que você tem, eu queria fazer umas perguntas sobre os seus gostos pessoais pra você compartilhar com eles. Eu sou seu brother, eu vejo você falar muito comigo de Dunk. Sim. E eu queria saber se Dunk é a sua silhueta favorita de tênis ou se é outra. Dunk sempre foi a minha silhueta favorita de tênis. Meu pai tinha alguns Dunks, eu ganhei Dunk quando eu era mais novo também, então eu já comecei a colecionar há muito tempo. Eu acabei vendendo minha coleção um tempo desses e eu adquiri esse aqui recentemente. Que foi o primeiro tênis que eu comprei depois que conheci você. Qual o nome dessa CW? Kumquat Pine. Ele é de 2013. Ele é um abacaxi, ó. Mano, ele é bonito pra caramba, mano. Ele é muito... Na moral, eu nunca tinha visto essa cor. A textura dele é toda de abacaxi por fora, assim. Ele é muito confortável por dentro. Você falou pra mim que você tava tentando pegar o Dunk do Travis, que você queria o Strange Love. Compartilha com eles como é que foi tomar ele nos dois últimos drops. Não. Eu peguei o Dunk do... Não peguei no drop, mas eu comprei o resell. Eu fiquei puto, eu nem gostei do... Do Travis. Do Travis. Eu nem gostei do Dunk do Travis. Só que eu fiquei tão puto que eu não consegui pegar no resell que eu tive que comprar, mano. A gente entrou no site também e os caras fuderam o drop. Foi foda mesmo, foi difícil de pegar. Foda. Foi tipo 6:06 da manhã, João. O site fica muito pesado também, em geral, entrando, tá ligado? É, dá pra pegar um servidor melhor aí, eu acho que dá pra melhorar esse drop. Fala pra mim, por que que você resolveu pegar esse Force aqui, mano? Irmão, eu sempre curti esse tênis, eu não tinha condição quando ele lançou. O resell dele foi tipo uns 3 mil, né, porque eu não tinha. E de um tempo pra cá eu comecei a trabalhar numa parada que eu comecei a ganhar um pouco mais de dinheiro aí. Eu consegui montar minha casa, consegui comprar as coisas que eu quis finalmente. E eu acabei pagando o resell dele agora, que foi mais do que eu devia ter pagado antes. Deus me livre, irmão. Quanto você pagou? Eu paguei 7,5 nesse aqui. Nossa, só que agora ele já tá valendo tipo uns 10, 12. Então eu só ganhei, tá ligado? Eu já vi uma galera vendendo um pouco mais barato. Mas esse é realmente o preço. Sabe que é hoje em dia. 7,5, você nem pagou assim mal, tá ligado? Como foi o primeiro tênis deles, da primeira linha, eles tinham o lacre preso aqui dentro do tênis, ó. Dentro de uma aba do tênis. Agora os lacres eles não vêm, mas assim, eles vêm aqui soltos pra você poder tirar e usar quando você quiser. Sério, mano? A galera cortava isso aqui, então a maioria dos tênis perdeu o valor. Tem muita gente que vende com lacre em reserva aqui, ó. E muita gente compra sem saber disso. Mano, eu não sabia que o lacre vinha aqui. É. Porque no Force, no preto e no Volt, eu me lembro que não veio. Exato, tá, o lacre vinha aqui, ó. E muita gente cortou na época, porque não tinha utilidade. Eles achavam que não tinha utilidade. Mas isso só no Force? Só no Force. Ah, tá. É. Eu peguei esse tênis aqui na época, mas como eu tenho o outro Vulcanized, eu acabei optando por fazer o resell desse. Apesar de achar ele um tênis muito louco, mano, e eu vejo vários caras andando de skate com esse tênis, é foda. Eu comprei esse aqui porque ele era... quando eu comecei no Off-White, que assim, uma vez eu falei com o Fê o seguinte: irmão, eu não vou gastar mais de R$2.000 em nada na minha vida, com tênis, seja com roupa. E você me falou, mano, eu tinha esse mesmo pensamento, só que você trabalha pra isso. Aí eu comecei a pensar, mano, eu trabalho pra ter minhas coisas, então por que que eu não posso ter? Tipo, eu queria muito UNC, lembra que eu queria fazer um mês, eu comprei não, faz um na mês. Na moral, toda vez que o Tom fala assim pra mim: ah, irmão, tô querendo pegar esse tênis. Já, tipo, 3 dias ele aparece com a porra do tênis. Foi assim com o UNC, foi assim com o Force. Eu ainda fico tentando segurar ele, assim, porque, tipo, o preço dessas coisas tá muito caro agora, tá ligado? Eu gosto das paradas antigas. Mas quem gosta, paga, irmão, né? Eu não tinha aconteceu antes e agora, como eu tenho, eu tive que pagar o resell nas paradas que eu queria. Porque senão você não vai ter. Eu não vou ter, só que eu queria muito. Então eu tenho que trabalhar pra conseguir as paradas. Eu tô vendo aqui que você tem um Dox também. Eu tenho o Dox, mano. Eu acho que Dox é sempre uma boa opção, tá ligado? Eu viajei agora pra Nova York, eu levei o meu Dox. Eu não usei, mas eu levei porque eu sabia que eu podia precisar, tá ligado? Bom, esse tênis, ele... Sapato. É, esse tênis, esse sapato, ele foi usado na guerra. O soldado, ele conseguia mergulhar o pé na lama e ele não ficava doente porque esse tênis protege. Tipo, ele dura muito. Eu tenho ele faz uns 4 anos já. E assim, em 4 anos... Isso é pra usar mesmo, mano, na moral. Uns 4 anos, ele tá em muito bom estado, sério. Ele não é um tênis, ele não é um sapato tão caro, tá ligado? Quanto você pagou nele, lembra? Foi tipo na época que o dólar tava 2,20, eu paguei R$600. Agora você consegue achar por uns 2 mil. Eu sei que R$600 ainda parece muito dinheiro, mas num bom sapato... 4 anos pra ele tá assim... Eu paguei muito mais caro no meu... Não, eu peguei uma na promoção, eu sou ligeiro. O meu foi US$135. Oh, faz as contas aí, era R$4 na época. Dá, pagou a mesma coisa que paguei um pouquinho mais que você. E eu tava vendo aqui as coisas que você tem de acessório. Eu acho esse seu porta-cartão muito legal. Cara, eu achei ele a mais. É um porta-cartão do Off-White.
Mano, pra 19 mil cartões, tá ligado? Tipo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A qualidade dele é muito boa. O problema é que ele é um pouco grande. Quando você coloca no bolso, ele dá uma massadinha aqui. Mas, em geral, não tem uma reclamação dele. É normal, dele. Bota cartão e acontece isso mesmo. Você tem um cinto da Gucci pra quando você quer ficar um pouco mais sofisticado. É, mas eu uso ele na roupa despojada mesmo, pro dia a dia, mano. Então, eu separei minhas peças favoritas aqui, coloquei na arara. Obviamente, não deixo ela aqui no meio da sala sempre, mas bora que eu vou mostrar algumas que mais gosto e mais uso. Essa camiseta aqui do Off-White eu comprei recentemente. Eu não usei muito ela, porque ela ficou pequena pra mim. E ela é muito delicada, cara. Inclusive, o tecido dela, tipo, deu uma rasgada aqui. As primeiras camisetas, elas eram bem delicadinhas, ó. O tecido esticava muito mais. Então, se você der uma lavada nisso aqui, ela já rasga. Da hora, real, mano. Ela é maravilhosa. Ela é da primeira coleção deles, 2017. Deixa eu te perguntar uma coisa. Eu vi você postando um story, acho que foi ontem ou anteontem, que você tava cortando. Então, essa tag aqui, você cortou da outra só? Cortei da outra. Essa aqui é nova, ela chegou pra mim ontem. Porque eu já tive uma camisa da Off-White e é difícil usar com a parada assim. Eu usei uma vez assim, depois eu tirei. É, ela chegou pra mim ontem, eu não queria usar com a tag, eu acabei cortando. Só que as camisetas antigas, assim como o Force, eles vinham com essa tag aqui, ó. As camisetas Off-White, os casacos novos, não vêm com essa tag mais. Tipo, até porque seria meio inútil colocar essa tag gigante numa camiseta. Moleque, eu tinha uma camisa da Off-White que era muito foda. Eu vou procurar essa foto pra pedir pro cara mostrar aqui pra vocês. Você lembra da minha camisa como era? Era com... Não, era com as linhas diagonais, assim, com fogo. Ah, eu vi essa. Saindo, era muito foda. A minha era preta. E na frente era uma mão com fogo, assim. Só que aí eu vi uma celebridade muito badara usando, eu vendi minha blusa. Sem maldade. Tem essa também, mano. Quando você vê alguém que você não gosta, alguém zoado usando a camiseta... Não, não é nem que eu não gosto, não. É que não tinha nada a ver, tá ligado? Aí começaram a comparar. Falaram assim, ah, você tem a camisa igual a dele. Não, mano, não tenho, não. Só ele que ela tem. Ela queima, mano. Você é louco. Tem esse outro casaco aqui que chegou pra mim também, semana retrasada. Eu recebi de uma marca chamada Disturber. Eu curti muito. Você tem várias jaquetas, eu já vi essa fita. Mano, tem esse casaco meu da Ruff aqui, essa jaqueta da Ruff. Eu acho ela maravilhosa, do Gato Félix. Linda, linda, linda. Eu cheguei lá na Maze e era a última peça, XGG, meu tamanho mesmo. Da hora. Mano, o Tom não parece, mas o Tom ele é mó alto, mano. E ele é grande também. Mesmo ele parecendo magrão assim, ele não é tão magro. Mano, aqui você tá de salto, eu tô descalço. Aí você tá parecendo que você é mais alto, mas você é mó baixinho. Para, mano. Tá tirando, moleque. Ô, na moral, agora é desafio. Vamos ver não, se sou baixinho mesmo. E aí? Aqui você tá mó de salto, tá com 4 centímetros de salto aqui. Mano, meu cachorro é mais alto que você. Para, mano. Me respeita, mano. Aí. Tá vendo? Para de estar aí. Mano, esse suéter, que eu posso chamar ele de suéter, é um suéter da Diesel. Ele é maravilhoso, mano. Parece o look de boy. Esse é muito foda. A gente tinha feito um job pra Diesel, eu fiquei... Em dúvida se eu pegava essa peça, que essa era muito foda, real. Eu mano. Peguei, não tinha mas como. Mas um salve pra firma, que a Diesel é zica. É muito zica. A única parada dele é que ele, como é um suéter muito pesado, quando você coloca ele no cabide, você tem que colocar com dois cabides pra não marcar. Porque até assim ele marca aqui, ó. Ah, é, mano, isso que é foda. Isso é foda, tem que deixar ele dobrado, mas eu gosto de deixar no cabide, então tem que colocar com dois. Até uma dica pra vocês, mano. Acho que essa é a boa dobrar, se pá. Mas é foda, cabide acaba marcando mesmo, tipo, não tem jeito. Outra camiseta aqui da Diesel, do mesmo job. Muito da hora, eu gosto de coisa bem larga, assim, como vocês podem ver, mano. E essa aqui, ela tem um detalhe que foi, tipo, um ponto puta positivo pra mim. Eu lavo as paradas aqui embaixo na lave seca e a maioria das minhas roupas, elas encolhem. Então eu compro até um tamanho maior, ela não encolheu. Da hora. Qualidade muito louca. Esse casaco aqui eu usava quando tava bem frio, eu comprei ele em Nova York também, uma Zara de lá. Da hora, muito mano. Muito grande. Preciso dar uma lavada nele, ele tá meio amarelado agora, mas ele é muito bonito, mano. Aonde tá amarelado? Mano, tá por dentro. Nossa, você suou, ele suou no bagulho, mano. Qualquer fita. Ô, deixa eu mostrar esse aqui, que esse aqui eu achei muito da hora, eu nunca vi você usando, mano. Mano, eu comprei ele... É um hoodie da Stussy, mano. Eu comprei ele e eu perdi esse cordãozinho que fica saindo daqui. Por isso que você não usa? E eu acabei nunca usando. É só você botar outro, porra. É, eu vou botar outro uma hora, mas eu achei ele bem bonito. Mas né? É mó trampo. Atrás ele é muito legal também, tem um estúdio bem grande aqui. Um blazer da Lacoste.
cara é chique, mano. É, mano. Às vezes ele fala assim, vamos dar uma olhada, vamos jantar, eu chego aqui, o cara tá de paletó, irmão, tá tirando. Ah, mano, mas fica mó da hora, velho. Camisa da Champion, básica, mesma fita da Diesel, só que ao contrário. Ela, quando eu lavei, ela encolheu demais. Irmão, essa camisa ela era enorme. Ela encolheu muito, muito, muito. Agora eu uso ela pra dormir. Esse hoodie aqui? Mano, esse hoodie... Esse tem uma história legal. Esse é uma colaboração de um time que chama Sur Game. Eu jogo Fortnite profissionalmente. E eu fui o primeiro brasileiro a entrar nesse time aqui. Na real, eu fui o primeiro brasileiro a jogar Fortnite e jogar num time lá fora. Isso em março do ano passado. E, coincidentemente, eu ganhei de presente deles esse hoodie aqui, que eles fizeram uma colaboração com a Champion, teve 50 peças só. Que da hora, mano. Claro. Então, a minha é uma de 50. Mas você ganhou, então? Eu ganhei deles. Da hora, mano, que da hora. Mesma fita esse casaco do Discord aqui, ele é pra quem é parceiro do Discord. Discord é aquela fita que você me liga, vídeo chamada? Mano, Discord é tipo um Skype pra quem é gamer, tipo um WhatsApp e um Skype pra quem é gamer. Só que também tem uma rede social lá dentro, você pode criar um servidor e conversar com a galera. É até interessante você criar um pra galera que quer jogar com você um Call of Duty de vez em quando, com uma parada assim. Olha as ideias. Porque você tem que começar a fazer stream, mano. Ele joga muito bem, Call of Duty. Irmão, ele tá falando isso todo dia agora, mano. Eu já faço. Só que eu faço no Insta, faço um monte de live lá, tá ligado? Mano, tem que fazer na Twitch, no Facebook, alguma rede social, assim. Comenta aqui embaixo se vocês estão acostumados a acompanhar esse tipo de trampo, tipo, stream live na stream, na Twitch. Vídeo de jogos. Se vocês acompanham esse tipo de conteúdo, comenta aqui embaixo. Outro blazer aqui da Calvin Klein, dessa vez, preto também. Esse aqui eu uso muito. Então resolvi trazer pra mano, cá. Tá cheio de pelo do cachorro dele, cara, irmão. Esse cachorro, ele domina a casa. Hoje a casa tá limpa porque eu limpei. Eu aspirei aqui, onde vocês viram. Mas a casa geralmente é cheia, cheia, cheia. É que a casa é dele, tá ligado? Você que mora aqui com ele, né? Sim. A gente chegou aqui e, mano, começou a correr de um lado pro outro, igual o doido, mano. Agora ele tá de boa. E, tipo, não tem ninguém pra ficar limpando a casa. Então é todo dia. Tem que acordar de manhã, passar um aspirador aqui. Aí pega no sofá... Ele acordou e mijou no sofá, deixou um pelo aqui. Mano, ter cachorro é assim. Ele vai morar sozinho agora. Sim. E você vai ter seus dois cachorros lá. Você vai passar pela mesma fita, irmão. Não, mas meu cachorro não mija de casa, não. Não, mas ele vai soltar pelo. Ah, vai é? Isso é. A sopa tão fodida. Mostra esse hoodie, mano. Esse hoodie aqui, Off-White, ele é da mesma edição desse aqui. Você já apareceu num vídeo usando ele. Sim. Agora que eu vi, é a mesma estampa. É a mesma estampa. Eu gostei demais e eu queria pegar os dois. Eles lançaram esse ano também, acho que foi a última coleção da Off-White. Diferente da camiseta, eu não quis cortar a tag, porque eu não usei muito esse hoodie. Eu usei acho que umas duas vezes, assim. Ele é muito, muito quente. Mas ele é muito foda. Mostra de frente. Pra quem não se lembra, o Tom usou esse hoodie, salvo engano, no vídeo que a gente gravou lá na Maze, uma hora que a gente parou ele lá fora. Eu me lembro desse cordão aqui, é o que eu mais gosto do casaco. Acho que, tipo... O hoodie é mais da hora do que a camiseta, por causa disso. Eu tô afim de pegar a versão branca dele agora. É, mas esse aqui é igual o outro. Ele é de acrílico aqui atrás. Muito da hora. Muito quente. Como assim de acrílico? Passa a mão aqui. É tinta. Acrílica. Ah, entendi. Muito legal. Parece que ele foi pintado à mão ali. Pra quem me pergunta direto qual o segredo pra lavar as roupas, mano, eu não sei se eu falo. Posso falar? Mano, o segredo pra não estragar a roupa é não lavar ela. Então não suje a roupa. Essa é uma fita. Se você deixar a roupa no armário... Enquanto nunca mais nada aqui, mano. Esse é o maior segredo de todos, irmão. Essa camiseta aqui é de 2017. Eu comprei ela de um cara, porque você não vai achar ela mais na loja. Nunca foi lavada. Nem ele lavou ela. E ela não tá fedida. Tipo, eu tenho... Se você larga ela no armário, ela fica limpa de novo. Eu uso várias vezes. Eu evito sujar as paradas, suar a parada. Mas quando eu suo a parada, eu não consigo usar. Tipo, até consigo usar às vezes mais uma vez. Mas eu não gosto. Eu levo pra lavar a seco, irmão. Irmão, se você... Que aí não tem erro, tá ligado? Se você limpar em casa mesmo com lenço umedecido as paradas assim, tipo, pelo, sujeira que fica. E se você não suar, transpirar muito nessa parte aqui, tá safe. Foda quando cai alguma coisa na roupa. Aí é foda. Deixa eu falar uma fita, eu tô muito curioso com aquela caixa ali do Bear Brick. Mano, essa caixa você foi comprar comigo, faz tipo umas 3 semanas que a gente pegou ela e
Eu tava louco pra abrir pra ver o que vem dentro. Ela vem um daqueles bonecos da Metcon, que tem os 400%, 100%, que tem collab com a Bape, várias paradas assim. Mas... E dentro dessa caixa pode vir um bonequinho da Antisocial. Deixa eu pegar ele, deixa eu pegar a caixa. Mano, mas antes de falar dessa caixa, você vai ter que filmar ele ali, olha que bonitinho. E aí? Tenko. O que, que você tá fazendo aí? O assistente do Caio. Mano, tem umas calças aqui pra mostrar também, ainda bem que o Tenko lembrou elas. Mano, algumas calças que eu também uso, eu só uso calça social. Eu nunca vi você usar essa calça que você vai mostrar. É, eu comprei ela e eu acabei usando tipo só pra dormir, a minha mina também usa ela de vez em quando. Sabe por que eu tenho... Ó, eu só vejo o Tom usar calça de sarja, não, calça de alfaiataria e calça quadriculada. Mano, calça de alfaiataria e calça quadriculada, eu comprei essa aqui, mano, não tirei ela mais. Ela, de uma loja Harry's, eles vão fazer ela no seu corpo. E eu comprei, tipo, tamanho 56, alguma parada assim. Ela é muito grande, ela fica caindo. Só que é assim que eu gosto. Eu gosto dela ficar por cima do tênis, porque eu não gosto do Jordan ser um Jordan alto. Eu não quero que ele fique aqui tão aqui em cima. Eu já tinha um UNC também, e a única maneira de eu usar aquele UNC era eu tendo uma calça que ficasse por cima da língua alta do tênis. Sim, eu não curto, de jeito nenhum. Essa calça aqui é uma calça da Adidas. Eu vi você usando, essa é muito louca. Essa é muito louca. Eu usei na BGS também, depois eu acabei não usando mais, porque... Eu mudei de estilo. Abriu. E ela vira... Isso acontece muito comigo, irmão. Eu acabo não usando mais as paradas porque eu não tô... Eu gosto da peça, mas eu não tô no momento que eu tô afim de me vestir daquela forma, tá ligado? Exato. Você não, isso é foda, feeling, mano. Eu tô usando, tô no feeling de comprar umas calças e usar umas calças social, assim. Agora essas aqui, tipo... Um dia eu vou voltar a usar, mas essa calça é muito louca. Ela vira uma bermuda. Eu tenho uma camisa que eu comprei lá em Nova York no ano passado, quando o Caio foi comigo, da Gosha Rubinsky, mano. Acho que eu usei duas vezes o bagulho. E eu nunca mais usei porque eu não tô usando muito mais calça de sarja, cinto, tá ligado? A camisa tá lá aposentada e a camisa é foda, mano. É a mesma fita que eu comprei esse aqui e uma hora eu vou voltar a usar. Quando eu for lá, sei lá, andar de skate, tipo, ela vira uma bermuda. Se era um dia... Que São Paulo é um clima muito louco. Pra quem não mora em São Paulo, a pessoa não sabe. Aqui é quente, mano. Acontece de amanhecer frio e de tarde vai estar fazendo 35 graus. E às vezes chove também, mano. Chove. Então você tem uma calça que... Ela vira uma bermuda quando você abre aqui, é muito da hora. É uma vantagem, né, mano? É. Demais. Outra calça de alfaiataria aqui, essa aqui é da Lacoste também. Ela faz conjuntinho com esse blazer aqui, ó. É um terno, na real. É, um terninho. Conjunto. É, um conjuntinho. Igual essa aqui, só que ela não é tão larga, então eu acabo não usando tanto por causa disso. Mas é uma das minhas favoritas ainda assim. E aí, vamos abrir essa fita aqui? Vamos abrir essa fita. E vamos dá um postar. Minuto pra gente aqui, só pra gente poder pesquisar o que pode sair daqui de dentro. Demorou? Demorou. Agora a gente tava pesquisando aqui qual que poderia vir aqui dentro. Tem preguiça achou... de ver tudo, a lista toda. A gente achou um vídeo, só que, não, pô, é melhor abrir de uma vez. O da hora que pode vir aqui é um da Antisocial, que é o que todo mundo compra pra vir, tá ligado? Todo será que você vai ter essa sorte? Vamos ver. Será, mano? Se eu tiver, o que você vai me dar? Você vai pagar um jantar, um japa pra mim? Vou pagar porra nenhuma. Você porra, já deu sorte? Velho. Mano, vou pagar o quê, mano? Vamos abrir com cuidado aqui. Imagina esse tiro do Antisocial mesmo, esse é da hora. Esse é da hora, velho. Tá esse é o primeiro cereal azul que eu vi na vida. Você é louco. Caralho. E ele tá aqui dentro. Já viu? Não. Quer puxar? Vai, tira não, tira você. Eu fiquei com vontade de comer essa porra. Vamos comer essa porra? É o azul, mano. Eu falei pra você, mano. Que fita. Eu falei pra ele. Se liga. Vai vir esse. Te enganaram lá, hein, mano? Ó, Bear Brick Inside. E tem a ilustração de qual que é, tá ligado? Bom, tem um unboxing do cara abrindo essa mesma caixa no YouTube. Sério? Vindo com outra. Sim. Não, eu me lembro que tinha um pequenininho também, que podia vir o Dante Social também, lembra disso? Exato, esses mesmo, são os Bear Brick pequenininho. Caralho, tem que estar insano querendo comer essa fita. Ah, mas é da hora, eu gosto de Bear Brick, mano. Não, é muito louco. Pô, o cereal tem um cheiro muito bom, mano. Esse é o 100%, né? O 400% é maior. Mano, eu não tenho certeza, mas acho que é isso mesmo. Eu acho que esse é 100%. Mano, pra quem gosta, é muito da hora ter essas paradinhas de colecionador assim. Eu tenho recebido muita mensagem de gente falando sobre collabs dessas marcas de street com... Marcas designer, com os games. Marcas de design também, com os jogos. Eu mesmo não conheço nada disso. Então, recentemente a Louis Vuitton fez uma collab com o League of Legends. Eles lançaram tanto... Uma linha na vida real de roupas que você pode usar, acessórios, uma caixa, tipo aquela collab com a Supreme, que tem uma caixa gigante. Tem uma taça também da Louis Vuitton. Vou pedir pro Caio colocar aí na tela, mano. É muito da hora as roupas. E dentro do jogo, as skins dos personagens também são com roupas da Louis Vuitton. Olha que zica, mano. Você tá jogando o seu jogo, você pode usar um kit da Louis Vuitton. Mas como faz pra você adquirir isso? Cara, dentro do League of Legends eu não sei, porque essa não é a minha área, porém eu acho que você tem que comprar através de microtransações dos jogos. Tipo, quando você começa a jogar um jogo assim,
Em algum momento eles liberam na loja como se fosse um drop mesmo pra você comprar. Sim, você compra moeda pra poder comprar. Você compra moeda no jogo e você compra o drop lá e depois ele não lança mais. Mesma fita do Fortnite. Fortnite fez uma collab com a Jordan. Fizeram algumas personagens que estavam usando alguns Jordans mid, uns Jordan. Eu vi, High. Isso eu vi. Muito da hora. Também, agora, essa Season 2 do Fortnite. Você tem essa skin? Eu tenho. Eu vou colocar na tela um print da minha conta. Tem algumas outras skins que, se um dia vocês se interessarem, a gente pode fazer um outro vídeo. Que tem skins de CS que valem, mano, sei lá, $20 mil. Tem skins que valem, mano, $50 mil. Tem skin do Fortnite que vale 10 pau, tá ligado? Nessa season, eles vão fazer uma skin do Deadpool, que vai ser a final do passe de batalha que todo jogo tem agora. Fizeram uma collab também, vão fazer, na real, uma collab com o Travis Scott, que vai ter uma skin dele no jogo. Tem uma skin do Marshmello no Fortnite. Moleque, no jogo da NBA, tem todos os tênis, mano. Tem Fog, acho que tem o Jordan 4, é muito zica, do Travis. Mano, tem vários tênis foda, tem todos os Jordan possíveis no bagulho. Tem os tênis do Kobe. É muito zica porque você pensa, mano, por que eu vou gastar dinheiro com uma skin num jogo online? Só que pensa o seguinte, uma pessoa que tem uma rotina de 24 horas, ela acorda, ela passa 8 horas no computador. Agora, você não pensa que você comprar uma skin online, que você vai usar num jogo, que você vai usufruir disso, é igual você comprar uma roupa que você vai usar por 6 horas na rua? Tipo assim, antes eu não conseguia entender isso. Agora que eu tô jogando COD, sabe o que eu penso no jogo? Tipo assim, vou dar um exemplo. Eu tenho um paraquedas que você só adquire no nível máximo. Sim, é uma fita. Então, quando eu caio de paraquedas, os caras veem meu paraquedas no nível máximo, eles vão pro outro lado, tá ligado? Exato. Mano, isso é muito legal, porque como eu falei, o cara passa 8, 10 horas por dia no computador. Por que não gastar um pouco do dinheiro que você trabalhou pra ter uma parada online também, mano? Eu vi que também tinha uma collab da Bape com algum jogo, mano. Cara, você falou que podia ser com o PUBG, eu não sei dessa, mas a gente vai dar uma pesquisada aí e coloca no vídeo também. Eu me lembro de ter visto tipo um Jeep amarelo, assim, era um HUD Shark com camuflado amarelo. Eu não sei se era oficial, mas eu vi essa imagem em algum lugar. Esse mercado de resell, é um mercado de resell dentro do mundo virtual, é tão grande quanto o streetwear. Isso é muito louco, mano. É muito louco. E até mais caro. Você nunca vai encontrar uma roupa sendo vendida ao preço de um planeta num jogo online que foi vendido por $500 milhões, tá ligado? Que doideira, mano. É uma doideira. É aí mundo. Também, pra mim, é muita grana. Irmão, quero agradecer você ter colado aqui. Tom é meu irmão de verdade, mano. Oi. Obrigado. Todo mundo que assistiu o vídeo aqui, é pra vocês acompanharem o trampo do Tom também. Vou deixar a rede social dele aqui pra vocês acompanharem ele. Deixa um recado pra rapaziada. Molecada, eu faço live, eu vou fazer um canal no YouTube agora. Eu já tive um canal no YouTube há uns 6 anos atrás, era sobre Call of Duty, zombies. Eu jogava competitivo e eu acabei excluindo esse canal porque não tinha mais nada a ver comigo. A galera também não... que cresceu, não queria mais acompanhar. Eu vou criar outro canal, daily vlog, dia a dia, gameplay sobre a minha vida. Quem quiser acompanhar lá no Instagram, meu arroba é atrasado. Minha Twitter é dentoledo, que eu vou colocar aí na descrição. E incentiva esse cara a fazer live. Ele joga bem e fazer live é um bagulho da hora. Eu já faço no Insta, eu vou fazer mais uma, demorou? Mano, 1000 comentários colocando escudeiro, faça live. Cara, se fizer isso, eu vou fazer. Ele vai começar a fazer live, eu vou montar um computador pra ele. Ele vai fazer live comigo. E vai ser da hora. Só falando besteira, demorou? Mano, o dia inteiro vocês vão poder ligar o computador 8 da noite, 5 da noite, 8 da noite, 9 falando da noite. Falando merda. Pra ver a gente assistindo merda ao vivo. Pra gente falando merda ao vivo. Vai ser zica demais. Rapaziada, não esquece de deixar o like aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação porque a gente dropa vídeo no canal todo domingo às 15 horas e eu conto com vocês. Muito obrigado, tamo junto.